Anil, eu vejo tudo. Os desejos dos humanos que viraram monstros. Eu consigo ver a ilusão na qual todos eles estão vivendo. A transformação é um transtorno. O indivíduo é consumido por um desejo singular. Ele prometeu que ia voltar. Até que eu veja ele com os meus próprios olhos, eu não vou acreditar em mais nada. Fica preso em um mundo criado por ele mesmo. Vamos eliminá-los enquanto humanos antes que se transformem em monstros. Ele não é. Como vocês são diferentes desses monstros? O que você é? Você é humano. Eu vou te abandonar. Não tem humano algum pra te salvar e nada pra você proteger. Definitivamente. Você não é bom pra ser um neo-humano. Você foi um engano. Você é um monstro. É por minha causa. Meus desejos abomináveis. Eles fizeram dela um monstro. Mamãe, Betty. Perdão. Ela não tinha nenhum sintoma. Como ela pôde se transformar? Foi a criança que fez isso. Mas humanos não têm controle sobre isso. Ela não é humana. Mas do que você tá falando? Saiam! Anil, eu vejo tudo com os desejos dos humanos que viraram monstros. Mas a Ikea é miserável aqui também. Todos os monstros, eles têm que morrer. Eu tenho que parar ela. Tem que ser eu. Jaenzo. Traz ele de volta agora. Só saí pra ajudar porque a dor tava consumindo ele, então para. Isso é tudo culpa da sua espécie. Eu também sou Rianzo. Tô falando do verdadeiro Rianzo. Tem certeza? Ficaria bem só com o fracote do Tia Rianzo, que é isso mesmo? Quero. É um prazer. Oi. Quem é? Quem é? Você é monstro ou humano? Nos encontramos de novo.